Olá clientes e amigos do Guarani Auto Peças sempre com vocês trazendo novidades pelos melhores preços e você que é proprietário de uma moto Trax Sky 110 cilindradas está precisando da carenagem bico frontal para sua Trax 110-8 entre em contato já com o Guarani Auto Peças estamos oferecendo essa carenagem aqui ó, produto usado em bom estado de conservação E que você encontra sempre pelo melhor preço no Guarani Auto Peças Por apenas R$ 79,00 Viu gente? Carenagem brico frontal Trax Sky 110 cilindrada Produto usado Já teve as travas aqui ó, recuperadas Mas o produto se encontra em, em boas condições de uso tá? Você que quer montar sua moto novamente aí, ó, Custo benefício muito barato por apenas R$ 79,00, carenagem bico frontal Trax Sky 110 no Guarani Auto Interessados, contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 986485098.